bem, estamos de volta com o nosso Gazeta entrevista desta noite. Tenho o prazer de receber em nossos estúdios Dr. Pedro Longo, juiz eleitoral. A gente está aí nesta reta final da campanha eleitoral. É, muitas pessoas decidindo seu voto, mas também há muitas dúvidas sobre ainda alguns aspectos da eleição. Muita gente ainda pensando na sessão, meu Deus, e, e como é que será que a minha sessão mudou? E, e, e o, o, muita gente ainda com dúvida é, sobre é, horários e tudo. Doutor Pedro Longo, vem aqui bater um papo longo sobre essa reta final, sobre alguns temas muito interessantes da eleição. Doutor Pedro Longo, muito boa noite. Obrigado novamente pelo convite. Prazer é todo meu ter o senhor aqui. Doutor Pedro Longo, como será a partir de agora? Propaganda eleitoral acabou, né? A propaganda no rádio e na televisão. é No rádio e na televisão, termina hoje, é o último dia, né? são uhum. os últimos programas agora à noite e também se encerra a atividade de comício, né? É, todavia ainda é permitido alguma propaganda, é permitido até o sábado às 22 horas a distribuição do material gráfico, os populares santinhos, carro de som, carro de som desde que circulando, não pode ficar fixo, né? Se não hum, caracteriza um comício, né? Uma atividade que já seria é, já vedada. Está, vedada, está superada em relação do prazo, né? Mas, Passeatas, enfim, são permitidas ainda até as 22 horas do sábado. Uhum. O processo eleitoral em Rio Branco tem acontecido, na sua opinião, de forma tranquila? Muito tranquila, muito tranquila. E nós temos observado, inclusive, os representantes dos partidos, é, políticos, pessoas que participam, né, sistematicamente dos pleitos, têm, de uma forma geral, constatado a, a tranquilidade. É claro que Algum incidente é, ocorre, faz parte, a, a oh, militância nossa. é animada, né? vibra muito. É, eventualmente os candidatos, as coligações, também testam os limites, o que é que pode, o que é que não pode no horário eleitoral. Vocês vezes... testam a justiça eleitoral para ver se estão de olho, é, se às estão vezes atentos. Se faz necessário assim, uma pequena reprimenda, mas apenas para estabelecer uma linha vermelha, né? Uhum. E, e jamais Ana, com a intenção de censurar, de impedir o debate. Pelo contrário, nós estimulamos o debate. Alguma coligação se neste período de campanha eleitoral e que foi obrigado à Justiça Eleitoral dar alguma reprimenda? Olha, é, eu diria que todas as coligações cometeram alguns deslizes, né, e, e receberam a sanção que a lei estabelece, uma perda de tempo, um direito de resposta, né, Mas isso é, é normal, assim, de uma forma geral, eu, eu penso que o processo transcorreu tranquilamente, não tivemos assim nada mais grave. Quando foi necessário a justiça é, colocou, né? A, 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 a sua posição no sentido de restabelecer o equilíbrio, a democracia. Impressionante que hoje, conversando, inclusive com algumas pessoas, o comentário é: está tudo muito tranquilo nos últimos dias da eleição. É impressionante. Agora, se fala muito, se, há, se existe um termo no Acre que é muito utilizado, é de que eleição municipal se ganha no dia boca de urna, o aliciamento do eleitor, aquele negócio: olha, Fulano, trabalha para mim que eu te dou 50 reais. Isso não é compra de voto, não, doutor Pedro Longo. Isso é compra de voto. É, é, é claro que cada caso é um caso e você tem que saber distinguir. Mas... Por exemplo, o candidato é. disse que vai colocar uma equipe na rua para trabalhar no dia e eu quero saber o que, que ele pode fazer no dia. Que trabalho é esse, doutor Pedro Longo? Poderia realizar um trabalho de fiscalização, porque boca de urna é proibido, né? Todavia, a lei, ela permite que se contrate cabos eleitorais, hum. mas existem é, determinadas, determinados critérios, a você lei tem fala... que registrar... E a lei fala sobre pagamento desses cabos eleitorais? Qual o teto, se existe, Não, não, não existe. O teto são, é aquele teto que é fixado, na, os, os candidatos às coligações fixam um limite de gastos. Então, quando forem prestar contas, eles vão ter que declinar a lista dos, candid... dos, dos cabos, cabos eleitorais que foram contratados, os valores que receberam. Se a justiça posteriormente verificar, através de denúncias, a existência é, de algum caixa 2, de atividades ilegais, aí sim esse candidato poderá ser responsabilizado, porque estaria é, contraditório com a sua própria prestação de contas. A justiça eleitoral estará com um contingente, obviamente, com apoio da Polícia Federal, Ministério Público, um efetivo, digamos, é, com um número. Possível de atender todas as demandas, de fiscalizar tudo? O contingente é suficiente, doutor Pedro Longo? É suficiente, mas a gente conta também com o apoio da população. Haverá algum telefone específico para o dia? É, não, no dia, a atividade principal, a qualquer denúncia deve ser feita. Você pode usar os telefones normais, os 190, os telefones do Ministério Público, dos cartórios eleitorais. Mas o, o, o modo mais efetivo de, de, de se fazer alguma denúncia é ao policiamento que vai estar na atividade. Porque houve uma reunião com os comandos da, da Polícia Militar, com a Superintendência da Polícia Federal, eh, com o secretário da Polícia Civil, e foi fixado todo um roteiro de atividades foi eh, estabelecida a missão de cada um nesse processo, todos estão colaborando. Uh, inclusive os policiais federais em greve eh, vão atender 100% a justiça eleitoral E eles estão preparados, existe toda uma estratégia para a gente dar resposta muito rápida a qualquer eh, circunstância né, Que caracteriza um crime eleitoral, uma compra de votos, um transporte eh, ilegal de eleitores Como funcionará, digamos, a parte operacional do TRE? Na sede, haverá alguns pontos também de, de trabalho, como é que será? É, nós temos fundamentalmente a, a nossa parte operacional é concentrada na, no prédio do Tribunal Regional Eleitoral e do Fórum Eleitoral. Né? Então é lá que é, se centraliza o treinamento dos mesários, a recepção das urnas, etc. Né? Existem pontos de apoio, alguns municípios é, aqui próximos, né, como Porto Acre tem posto eleitoral, o Bujari também. Fala-se muito que toda eleição chove na parte da tarde no estado em Rio Branco é uma coisa tradicional eu não me lembro a última eleição que não choveu pelo menos uma boa parte é, do dia é, no domingo de eleição e é proibido o transporte de eleitor sabemos que os eleitores da zona rural se quando quando chove há uma grande abstenção uhum. Não existe nenhum mecanismo, alguma possibilidade do próprio TRE, a Justiça Eleitoral, a própria Polícia Federal, ajudar no transporte dos eleitores? Mas nós estamos fazendo isso. Opa, existe, é existe uma comissão de transporte. Como é que funciona? Foram requisitados os veículos, por exemplo, do INCRA, das secretarias, dos órgãos públicos do município, né, do Estado. É, esses veículos foram requisitados pela Justiça Eleitoral. Serão devidamente, é, é, isso que é, é importante, identificados. Identificados, né? haverá haverá um, uma, um adesivo, né? a serviço da Justiça Eleitoral. Os motoristas estarão necessariamente com crachá identificando o né? nome que é, o nome tudo. deles, né? para qualquer conferência. E é terminantemente vedada a existência de qualquer material de propaganda no interior desses veículos, né? uhum. porque. Porque esses veículos destinam-se exatamente a propiciar o voto daquele eleitor que mora num ramal é, é, de difícil acesso. Né? São, temos muitos veículos traçados, que às vezes tem que vir de barco né? para para chegar, pra enfim, votar. poder votar. Nós queremos facilitar. É, Serão no, utilizados mais, nos, por exemplo, Transacriana, os ramais? Todos. Existe, é, todos os ramais que existem alguma concentração significativa de pessoas terá algum tipo de transporte. Agora também, é, o que é vedado é o transporte por é, candidatos, coligações. Nada impede que você uma dê uma carona para o, o seu vizinho, para os seus amigos. Isso está dentro da, é. da, da, da normalidade. Não é porque é a eleição que você perde seu direito de ir e vir, de enfim. Vir né? é. Às vezes as pessoas se confundem um pouco. O que não pode é o candidato, o partido, a coligação, oferecer o transporte em troca do voto. A pesquisa realizada pelo Instituto Fênix foi suspensa. Qual a razão, doutor Pedro desconheço esse instituto e também é, desconheço os detalhes da, da, da decisão, porque foi proferida por uma colega. Então, doutora Amarrá, se não me engano. É, é, é pela Doutora Amarrá. Eu apenas vi pela imprensa, mas parece que a pesquisa não era consistente parece que os, os, os elementos trazidos. Faltava é, nome de candidato. O número de, de pesquisados era insuficiente para se estabelecer uma, uma metodologia de é, confiável da amostragem. E, eu não, e não, não haveria. A, não integraria as cartelas o no nome de todos os candidatos. Me parece que foi essa a situação. Mas erros, também é um Instituto sem tradição, é, aqui até onde eu conheço. Erros de fato e de direito. Com certeza. Erros de fato e de direito. E essa notícia aqui também? PSDB tenta barrar a última pesquisa Ibop antes do primeiro turno. Os advogados do PSDB entraram com pedido de impugnação no TRE contra a última pesquisa Ibope Rede Amazônica, prevista para ser divulgada amanhã. Dois dias antes do primeiro turno, temerosos com a possível manipulação dos dados, os tucanos querem evitar que o resultado venha a favorecer a candidatura de Marcos Alexandre do PT. Por conta das últimas, digamos, os últimos erros do Ibope aí nas pesquisas divulgadas, inclusive criou-se um clima dentro dos partidos de oposição, principalmente do, dos tucanos aí, de que há um favorecimento. Obviamente que o Ibope é um instituto conhecido no Brasil inteiro, realiza pesquisa no país todo, mas há, corre o risco aí de ter a pesquisa ah, impugnada. O que, que o senhor pensa disso, doutor Pedro Longo? Por uma questão ética, né, é, eu não posso me posicionar sobre um processo que está sendo apreciado por uma colega né, e, e eu não tenho assim o, o, o detalhamento, quais são as razões de direito apresentadas. Eu posso apenas falar em tese, em tese. né? É, até onde saiba Sibibop ele aplica a mesma metodologia em todos os lugares do país. Né? Uhum. Por outro lado, também vamos ponderar que é, nós é, por ser tratado um estado pequeno, Acre assim como Amapá, Roraima, os estados menores em termos habitacionais, talvez fosse o caso de existir uma metodologia é, própria, talvez diferenciada para a nossa para a nossa região. Até porque nosso eleitorado é, também temos muito eleitorado na zona rural, talvez. Né? Então, isso apenas é uma ponderação que talvez o, o IBOP e os institutos maiores pudessem considerar a possibilidade de, cientificamente estabelecer uma metodologia própria para a nossa região. Uhum. Mas, até onde eu saiba, é, é, ela é nacionalmente aplicada, os questionamentos também são é, é, legítimos, legítimos. né? Mas pesquisa não, até onde eu saiba, pesquisa não ganha opinião, não ganha a eleição. Quem ganha, quem define a eleição é o eleitor, é aquele voto consciente lá no dia mesmo. E lembrando que o eleitor pode levar a sua colinha. Deve até. Se o eleitor deve. levar a colinha, o, o santinho do candidato, pode levar o santinho? Pode, perfeitamente, perfeitamente. Porque é, isso até faz com que o voto seja mais rápido uhum. e... É, diminui os votos nulos, porque às vezes a pessoa, na hora, ele sabe o nome do candidato, esquece mas o esquece o número. É né? e, Leve o Santinho então. Leve o Santinho, porque senão ele vai ter que consultar na lista, aí às vezes algum já fica um pouco mais. Diz, ah, será que eu vou atrasar a fila e então, tal, acaba votando nulo. né? Então, leva o Santinho, pronto, leva uma ou faz uma cola, a né, mão mesmo. Já anota logo, já logo, leva logo. tudo, o número do fulano é esse, do ciclano é esse, esse. Do... Pronto, voltou, acabou. Perfeitamente. Doutor Pedro Longa, é sempre um prazer bater um papo com você. Obrigado. Obrigado pelas suas... Obrigado Pelos pelo apoio que vocês deram à justiça eleitoral, né? E registrar aí a, a, a condução precisa do nosso presidente, doutor Pedro Hans, doutor Roberto Barros, que verdade. deram todas as condições para que os juízes eleitorais pudessem, de fato, fazer um bom trabalho. E tem feito. Isso é verdade. Para vocês de casa, muito obrigado pela audiência e o carinho. Um beijo imenso a todos. Fiquem com Deus no coração. E até amanhã.